Fala sobre as relações entre plataformas e crowdsourcing, os fatores motivacionais, e foi baseado em uma revisão sistemática do literatura. E nessa revisão sistemática, sobre fatores motivacionais relacionados a plataformas de crowdsourcing, né? Chegou-se a 9 principais fatores motivacionais. Então, são aqueles fatores que as pessoas buscam atender quando participam de uma atividade em algum tipo de plataforma de crowdsourcing. Nessa revisão sistemática que chegou, esses 9 fatores motivacionais, nós pegamos novamente uns 20 artigos dessa revisão e levantamos quais plataformas eram mais citáveis nesses artigos. E chegamos nessas 5 plataformas aqui, analisando aí qual fator motivacional é relacionado a cada plataforma. Ou seja, como que cada autor falava sobre a motivação e com qual plataforma que relacionava. Aí nós chegamos a um início final aqui, em relação aí com os fatores motivacionais e plataformas de crowdsourcing. Nós temos uma plataforma de desenvolvimento de estampas e tabuleiros, e ele está relacionado nesses 20 artigos com 7 fatores motivacionais. A Wikipedia, por exemplo, que é uma plataforma de geração de conteúdo, conhecimento, ela estaria relacionada a 4 fatores motivacionais. A Stockfotos, que é uma plataforma voltada para armazenamento de fotos tiradas por profissionais e não profissionais. Ela diz, a literatura diz que as pessoas elas tiram fotos e participam dessas plataformas por 3 fatores motivacionais. Esses 2 últimos aqui estão relacionados a tarefas. O penúltimo aqui, a macro tarefas ou desafios. O último aqui, a micro tarefas ou pequenas tarefas. Né? Esses estão relacionados a esses fatores motivacionais aqui.